Ele tá saindo agora ali, mas eu acho que não vai ter vivo não, mano. Ah, mano, tem jeito no vivo, né? Olha, mano. O piloto foi ninja cair no mato, hein, mano? Mas muita vez ele não fez nada, velho. Pelo jeito que ele caiu, não fez nada, nada, nada. Ele só desceu assim. Eu tinha que ver a cena dele caindo. O bagulho foi foda, hein, mano? Ele bicou, né? Não, ele bicou assim, ó. Eu pensei que ele ia vir pra cá, eu saí correndo lá pra cima. Eu tava lá, eu tava fumando um cigarro, eu vi ele descendo. Tem conta lá, ó. Eu vi.